Tonight we're running on the right track. Aqui pra ensinar essa maquiagem linda de Natal pra vocês. É uma inspiração pro Natal, você pode usar na ocasião que você quiser. E é isso, eu espero muito que vocês gostem, então vamos conferir o passo a passo. Então vamos começar essa maquiagem, meu amorzinho? Então vamos começar. O primeiro passo que eu faço é a sobrancelha, já começo pelos olhos, porque acho mais fácil, se cair alguma coisa aqui na pele, é fácil de tirar, faz a pele ficar tudo lindo, maravilhoso. E eu montei essa paletinha da Mary Kay e aqui a gente vai usar a sombra expresso da Mary Kay pra fazer a sobrancelha. Então eu uso o pincel chanfrado, eu começo por baixo, fazendo a linha de baixo da sobrancelha e depois a linha de cima da sobrancelha. E depois eu só vou preenchendo. Isso eu faço um dedinho, eu deixo um dedo livre e já vou fazendo isso. Por quê? Porque o começo da sobrancelha eu não gosto muito marcado, então eu só vou pegando o restinho que tem, ó, e vou subindo, só pra dar uma leve marcação. Sobrancelha feita, a gente vai usar esse quartetinho de corretivo da Catharine Hill, e eu venho com o pincelzinho da Dye Makeup F19, e eu vou contornar toda a minha sobrancelha. Então, pra começar, a gente vai usar essa paleta da Catharine Hill. Eu vou usar dois tons no começo agora, que é esse marronzinho bem clarinho e esse marrom meio terra. Então, vou usar os dois. Primeiro o mais clarinho, depois o outro. Então, eu vou usar com esse pincel da Dye Makeup 135. Eu vou aplicar ele em cima do côncavo. Então, ó, vai ser essa linha e eu puxo pra fora. Tá vendo? Ó, pra fora. Então a gente vai fazendo movimentos circulares, movimento de vai e vem aqui em cima. Agora eu vou pegar um pincelzinho um pouco menor, que é o Dye Makeup 136, com a sombrinha marrom mais café que vocês viram. E vou vir aqui na borda, ó, pra dar um acabamento, pra ficar um pouquinho degradê. Feita essa marcação, a gente vai vir com essa sombrinha mais clarinha. A gente vai aplicar aqui abaixo da sobrancelha pra dar uma iluminada. Próximo passo, a gente vai usar o Clau da Catharine Hill. Eu não tenho o cor de pele, se eu tivesse seria ele. Como eu não tenho, eu vou pegar o branco mesmo com o pincelzinho que eu apliquei o corretivo. E ó, eu vou marcar. Da paleta da Catharine Hill, essa sombrinha aqui, ó, que ela é mais cor de pele, sabe? Em cima desse, ó, que é mais corzinho de pele, pra sumir esse branco, porque eu não quero que fique o branco na maquiagem, entendeu? Agora a gente vai colocar esse fixador de sombra da Mary Kay. Então, pode ser com o dedo mesmo, o que você preferir, tá? Se tiver um pincelzinho também, pode ser. Eu vou aplicar com um pincelzinho pra ficar bem preciso. Eu vou usar essa, é uma asa de borboleta da Bitarra, chama 104 Carmin. Aí, ó, você pode vir com um pincelzinho mais preciso e vir fazendo um acabamento. E o bom de fazer o olho primeiro é que, olha, cai tudo aqui. E daí você vem com um algodãozinho e demaquilante e tira tudo. Então eu sempre faço o olho primeiro, principalmente quando eu vou passar glitter. Bom, olhos feitos. Agora a gente vai aplicar um delineador.
Eu vou estar usando esse delineador da Tracta, porque é uma caneta bem fininha. Eu vou passar essa máscara de cílios da Vult. E quem voltou com esse cílio? Então a gente vai fazer a pele agora. E eu vou começar passando o primer da Mary Kay por todo o rosto. E eu vou vir com um pincelzinho Duo Fiber espalhando. Vou passar o corretivo Yellow da Mary Kay com um kabuki bem pequenininho. Vocês estão longe, bebê! Longe. Agora a gente vai passar a base e eu vou misturar. Eu sempre misturo em plaquinhas assim. No caso, é pra não sujar a mão. Eu faço isso pra evitar de sujar a mão. Porém, tá tudo sujo, né, amor? Ó, esse caroço aqui. Tá bem bonito. Então eu vou vir com um pincelzinho de kabuki, esse aqui ele é tipo diagonal, assim, assim na diagonal. E primeiro eu deposito com o pincel Reboco. Ai, não liga pra isso aqui, eu já tiro já. Ah, depois eu venho com a esponjinha, eu tô usando essa que eu não sei a marca, qualquer uma no caso. Ai, essa base da Mary Kay arde os meus olhos. Olha! Que olho bafo! Pra você passar um Natal na sala. Feito isso, eu vou vir com um corretivo da Mary Kay também. O bege 1, que é pra dar uma iluminada. Agora com a esponjinha, eu vou esfumar tudo isso, dá acabamento. Agora eu vou usar esse pó translúcido, ele é rosadinho, da Catherine Hill, no mesmo lugar que a gente deixou mais claro. E, gente, não vai ficar essa marca, tá? É só que a gente tá aplicando, depois eu venho esfumando. Eu venho com um pincel de pó, tô linda. E esfumo tudo isso. Eu vou usar o Ula, não sei, da Benefit. Eu não costumo fazer contorno no nariz, então eu só pego o que tem no pincel e dou uma pincelada, porque pra mim meu nariz é ok. Então é isso, eu vou aplicar o blush, eu vou usar esse da Tracta com pincelzinho chanfrado, é o rosa chá. O iluminador a gente vai usar esse da Tracta, que é aquele cremoso novo deles. E eu vou fazer, ó, uns pontinhos aqui. E vou vir com o dedo mesmo, se ele estiver limpo, claro. E vou vir com o dedo dando batidinhas. Olha isso! Então depois que a gente passou aquele da Tracta, eu vou vir com esse do meio aqui, que é da paleta Naked. E eu passei por cima, olha como ficou. E aí? E aí que a gente vai passar um batom vermelho. Vou passar esse daqui, que é um vermelho mais... Não é muito aberto, sabe? Ele é um pouco fechado. É da Mary Kay, é To Play e é Red Siren, sei lá. É esse aí. E eu vou contornar primeiro o lábio com o da Tracta vermelho, que é um dos meus lápis favoritos. Na verdade, o lápis de contorno de boca da Tracta pra mim é favorito. Eu gosto muito porque ele é bem molinho. Então essa foi a maquiagem, espero muito que vocês tenham gostado, que vocês tenham curtido. Bom, que essas festas de fim de ano não seja só festa, que você pense muito a respeito sobre isso, que você reflita sobre o seu ano, veja o que, que você planejou de fazer, o que você fez, o que você não fez, e que agora esse ano você consiga realizar seus objetivos, realizar suas metas, seus sonhos, que você se esforce pra isso, porque nada é de graça, nada cai do céu. E é isso, meus amores, espero muito que vocês tenham gostado dessa maquiagem. Eu fiz essa maquiagem pro Natal, eu nunca tinha trazido algo do tipo pra vocês. Eu tava falando bem de pertinho, né? Tudo bem, não tem problema. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado, um beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!